sujeito sortudo, hein? As bestas serão grandes e negras, e seus olhos rubros como o sangue das criaturas viventes. E na cidade da Babilônia se erguerá então uma serpente de três cabeças, e por toda a terra haverá uma grande divisão de partes, então haverá uma grande tempestade como jamais vista. E o demônio há de carregar uma espada de 9 lâminas, não 2 ou 5 ou 7, mas 9, a qual irá pousar em todos os pecadores miseráveis como vós, senhor, vós, e haverá um chifre em vossa cabeça. E para nós, vossos servos, vai haver um tempo em que haverá rumores sobre uma grande perdição. E haverá uma grande confusão. Tudo irá ficar fora de lugar. E ninguém irá realmente saber onde se encontram as pequenas coisas. Um tipo de barrado bordado de ráfia que tem uma costura. E nesse momento, o amigo irá perder o machado do amigo. E o jovem não irá saber onde se encontram as coisas possuídas por seus pais, as quais seus pais haviam guardado apenas na noite anterior, cerca de 8 horas. E estava escrito no livro sagrado que naquele tempo... Quanto depressa! O quê? Por isso aqui! Oh, 20 shekels. É certo. O quê? Aqui está. Ei, espere aí. O que é? Você devia pechinchar. Não, não, eu tô com pressa. Como assim? Não. Eu não tenho tempo. Bem, então me devolva. Mas eu acabei de pagar. Morte. É. Esse sujeito aqui não quer pechinchar. Como é que é? Também precisa, é. Escute, eu quero 20 por isso. Eu acabei de dar 20. Você está dizendo que isso não vale 20 shekels? Não. Olhe só pra isso, veja a qualidade, isso não é porcaria. 20 eu vou dar 19. Não. Pechinche direito. Hã? Pechinche direito. Isso não vale 19. Mas você disse que valia 20. Ah, Deus. Vamos, pechinche. Tá bem, eu te dou 10. Está melhorando. 10. Está querendo me insultar? Eu, com uma pobre avó no leito de morte, 10. Tá bem, eu dou 11. Agora está aprendendo. 11. Será que eu ouvi direito? Isso me custou 12. Você quer me arruinar? 17. Não. 17. 18! Não. Deve ser 14 agora. Também, 14. 14? Você está brincando? Foi o que me mandou dizer. Oh, Deus. O que eu digo, por favor? Me ofereça 14. Tá, então 14. Ele está me oferecendo 14 por isso. 15. 17. Minha última palavra. Se aceitar 1 centavo a menos, quero cair morto aqui. 16. Feito. É um prazer negociar com você. Escute, rapaz, eu vou dar esse brinde aqui pra você. Não, eu não quero, mas Bart, obrigado. Sim. Está bem. Cadê os 16 que você me deve? Ué, eu já te dei 20. Ah, sim, isso mesmo. Eu suponho que eu devo pra você. Não, tudo bem, tá certo. Não, tá espera, eu tenho o troco aqui em algum lugar. Tudo bem, eu pago 4 pela cuia. 4? Por essa cuia? 4? Olha pra ela, ela vale 10, nenhum centavo a menos. Você acabou de me dar de graça. Sim, só que ela vale 10. Tá bem. Não vale 10, tem que pechinchar. 10 por isso é muita loucura. O que é que se faz? Tem gente maluca mesmo.